Samurai! Do quadro vermelho, representando a academia Gordin Fight Team e a cidade de Belo Horizonte, recebam, senhoras e senhores, Diogo Soares.
cortando aqui em cima. Quase caindo na hora. Vamos!
setor da luta, os empresários Fernando e Gustavo, da rede de academias Marielle, a academia oficial da Federação Fight. Eles que adentram o país de lutas na companhia das garotas da luta. Juliana e Raíssa, que farão a entrega dos brindes da Decathlon aos dois lutadores. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, o vencedor, por decisão unânime, Thiago Salles! Nós dois aqui, nós dois na rodada. Federação Fight Prefighting é o evento do projeto social Federação Fight, o maior projeto de inclusão.